Oh, you make me wanna talk back. Talk back to you. Say you say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. E aí, rapaziada, beleza? Mais um videozão, família. Lançou um novo jogo de corrida da Seb Games, tá? Mano, é só você ir na descrição, baixar o jogo, tá? Muita gente fala, mano, eu tenho medo de baixar o jogo no link. Mano, não é link não, mano, é site, mano. Quem fala site não é negócio pra ter vírus não, tá ligado? Você entra num site aí, vai ver alguma foto do jogo, algum nome, tá? Aí tem um nome assim, ó, disponível na Play Store, tá? Você clicou no nome disponível na Play Store, mano, vai direto pra Play Store, tá ligado? Então fortalece nós aí. Baixa o jogo no site aí, dá essa força pra nós, tá? O jogo lançou que dia, mano? Lançou no... Foi na sexta-feira, não foi? Aí, lançou na sexta-feira, tava bugado, não tava conseguindo desbloquear os carros. E tava travando em muito celular, né? Aí o Sérgio foi, atualizou o jogo, já consertou esse bug do travamento. E consertou também pra liberar os carros, tá? Já liberei todos os carros já. Esse carro aqui é um Dodge, né? Do Velozes e Furiosos, um Dodge Charger, né? Um negócio desse. Aqui é uma Porsche, né? Aqui é o Corolla. Cadê o Corolão? O Fusca, o Corolla. E tem um Fiat Uno, né? Vamos pegar aqui o Fusquinha, velho. Vem aqui em editar. Aqui você consegue estar mudando roda do Fusca, essas coisas assim, tá? Deixei essa rodona aqui no Fusca. Aqui é um negócio de cambagem, né? Não vou mexer. Aqui você cresce a roda, tá? Deixa a roda original, padrãozinho original. Aqui é o quê? Pintar a roda do carro, tá? Deixar com a rodinha preta, ó. Botar só um brilhozinho. Aqui é a cor do carro. Vou deixar o Fuscão preto, ó. Eu acho esse jogo, mano, sei lá, meio que escuro, tá ligado? Pra ser um pouquinho mais claro ele, ó. Aqui a película, né? Deixa a película preta. Vamos começar aqui o jogo, bora aqui em jogar, ó. Aqui, play, tá? Você coloca o nome que você quiser. Vou colocar o meu nome aqui, ó. Calma aí. William. Calma aí. William Game, né? Cadê? Pronto, coloquei meu nome aqui, ó. Já foi, vamos aqui iniciar. Jogar, né? Jogar. Tem duas fases por enquanto, tá? O jogo tá na fase beta. Foi a primeira beta que lançou o jogo aí, ó. Essa pista aqui tá bloqueada. Vamos aqui em correr, ó. Aí, ó. Espera carregar aqui, ó. Carregou. Calma aí, galera. Calma aí. Deixa eu mudar aqui os controles, ó. Opções. Controle. Só colocar aqui uma inclinação, tá? Isso aqui eu vou deixar ativado, ó. Vem aqui. Continuar. Bora pra corrida. É corrida de rua, hein? Na cidade do Rio de Janeiro, ó. Corrida insana. O jogo é de corrida, tá? O jogo é assim, só de corrida. Você não consegue meio que sair do carro. Não consegue dar rolê normal na cidade. Eu não curto muito o jogo de corrida, tá ligado? Mas o jogo do Seb tá top. Bora que bora, hein? Se tiver algum bugzinho, mano, será de vocês, é normal, tá? Porque o jogo lançou agora. Primeira versão do jogo, tá ligado? Aí costuma ter aí alguns bugs, tá ligado? Normal de bug. Olha pro Fusca, mano, dando um pau na Porsche, velho. Rapaz, o Fusca dando um pau na Porsche, ó. A Porsche passou. Tô em terceiro lugar, ó. Vamos buscar aqui o segundo lugar e buscar o primeiro, hein. Olha pro Uno, velho, pro Uno. Agora a briga é afirrada entre o Fusca e o Uno. A Porsche tá querendo me fechar, velho, qual foi? O cara da Porsche tá querendo fechar o Fusquinha. Fiquei em quinto lugar agora, ó. Deixa eu baixar desses caras aqui, mano. Que esses caras tá querendo vacilar com nós, né, velho? Não, mano. Vou pegar um carro diferente, cara. Vou pegar um carrinho diferente aqui. Vamos aqui no menu. Pegar um carro diferente. Deixa eu ver que carro eu vou pegar. Vou tá pegando essa Porsche aqui. Vamos pegar a Porsche. Vou só trocar a cor da Porsche. Vamos trocar a cor dessa Porsche aqui, ó. Deixa essa Porsche amarela. Cadê? Pronto. Volta aqui, ó. Volta. Não vou nem mexer em roda nem nada. Só jogar mesmo. Vem correr. Ou então pegar o Camaro, né? O Camaro é um carro bom. Carro top. Ou então pega o lendário, né? O lendário, o Fiat Uno. O Fiat Uno aí vai voar, né? Vai nem correr, vai voar. Tá com bugzinho, mano, na tela, da tela preta, ó. Eu tava jogando com carro, fui trocar de carro.
Quando eu voltei pro jogo ficou assim tudo preto, tá? Isso aí é normal, mano. Bug no jogo é o que mais tem, tá ligado? Tive que sair do jogo pra desbugar o negócio da tela preta. Vamos aqui em... Não, essa Porsche tá com uma roda muito feia, mano. Que roda feia na Porsche, velho. É um crime deixar uma Porsche com uma roda dessa, velho. Vamos tá vendo aqui uma roda pra Porsche, ó. Tem que deixar a Porsche bonita, né, velho? Uma Porsche com uma roda dessa aqui não vale a pena, não, velho. Dá até desgosto de jogar. Cadê aquela roda que tem na Porsche, ó? Deixa essa aqui, ó. Essa aqui também tá cagada, né, velho? Mano, vou deixar a Porsche com a roda orbital, hein? Porsche com roda orbital. A única do mundo, hein? A única. Bora correr? Bora ver se a Porsche tá top mesmo pra correr, velho. Também tô com a Porsche, né? Tô com a Porsche, pai. Vamos testar a Porschona. Vamos testar a Porsche, ó. 3, 2, 1. Vamos que vamos. Vamos que vamos, hein? Vamos que vamos, moleque doido. Toma de Porsche, hein? Ó, 120, 130. Ó o Dodge Charger querendo passar por mim. Acho que é assim mesmo que fala, né? Dodge Charger. É Dodge Charger, né? Dodge Charger. Nossa, mano. Que é isso, velho? Aí, velho. Olha pra isso, rapaziada. É muita sorte, é muito azar. Ah, não, velho. Fiquei no último na corrida. Essa corrida aqui eu não vou ganhar nunca, não, velho. Que vacilo, hein, velho. Que vacilo. Não quero a Porsche mais, não. Não quero Porsche, não. Não quero Porsche mais, não. Aí eu venho aqui, daí não sair do jogo, pega esse carro aqui, ó. Aí eu venho aqui, ó, jogar. E ele vai bugar, tá? Vai ficar com a tela preta. Espia só. Não falei o que, galera? Ele bugou, tá? Ele ficou com a tela preta. Não falei o que? O jogo bugou, tive que entrar e sair do jogo de novo, ó. Mas bora que bora, velho. Bora aqui de novo. Ó, nunca andei com esse carro agora, vamos testar ele agora na corrida, né? É o Dodge, né? Bota pressão logo, tchau, obrigado, ó. 123, 130, né? Aí, eu tenho que se ligar só na curva aqui, eu vou puxar a trava, hein? Ixi, nossa! Mano, o carro é louco, hein? Carrinho é top, viu? Tá vendo esse negocinho aqui parecendo um retrovisor? É pra você tá mudando a câmera, tá? Oxi, oxi. O carro tá manco, é? Aqui, tá vendo? Pra você olhar pra trás, ó. Dá um liga. Nossa, até o Fusca tá passando no meu carro, velho. Que é isso, mano? O carro só dá jura só que não liga o nitro. Mano, vou deixar o vídeo por aqui, tá? Deixa o like aí, deixa o comentário. É novo no canal, se inscreva, tá? Só correr na descrição, baixar o jogo. Fortalece nosso canal aí também no like, na inscrição. E é isso, tá? Venha fazer parte do canal mais diferenciado do YouTube. Todos os dias sai televisão pra vocês. Vídeo meio-dia, vídeo 4h30 da tarde e vídeo 7h da noite, tá, rapaziada? Falou, valeu, fui! Baixa o jogo, tá? Baixa o jogo aí, é o novo jogo de corrida do Seb Gamer, né? Aí, ó. Ei, eu vou ficar em terceiro lugar mesmo, hein? Cê tá doido. Falou, valeu, fui! Até os próximos videozão. Tamo junto de coração.